Sou Gilmar Bertolotti, engenheiro florestal formado na Esalq, aqui em Piracicaba. Tenho mestrado aqui, sou piracicabano, tocador de bandolim. Trabalho hoje na empresa Amata Florestal, que é uma empresa florestal brasileira, cujo negócio é a produção de madeira certificada. O Brasil está passando, nos últimos meses, uma grande mudança na área da nossa profissão como engenheiros florestais, que é o projeto Coalizão. Esse projeto foi idealizado em 2014 por algumas empresas florestais, agricultura, pecuária, membros aí da sociedade civil, instituições da sociedade civil, instituições de pesquisa, professores, pessoas físicas, cujo objetivo é ter no Brasil uma economia de baixo carbono, de alta competitividade, principalmente em qualidade, custo, e com responsabilidade, principalmente nas questões socioambientais. Esse projeto, com 17 grandes linhas, ele foi apresentado ao governo brasileiro e o governo brasileiro comprou e passou a ser as metas do Brasil na COP21. Então, dentro desses 17 projetos, né, 17 grandes metas do projeto, a coalizão, ele abre um campo enorme para o engenheiro florestal, em vários segmentos. Em termos de exigências, a primeira coisa é saber que o engenheiro florestal nem sempre vai trabalhar nas grandes cidades ou nas médias cidades do estado de São Paulo. E hoje as grandes oportunidades de emprego, não só na engenharia florestal, mas em todas as outras profissões, estão no interior. Trabalhei 11 anos no interior da Amazônia, na região de Monte Dourado, e lá eu aprendi não só coisas da área florestal, mas como ser humano, eu tive uma evolução muito grande lá nesses 11 anos. Então, a primeira coisa, ele tem que saber que ele precisa buscar alternativas dentro do que ele gosta, não só nas capitais e nas grandes cidades. Segundo, é uma atualização mesmo, né? De estar sempre atualizado, buscar se atualizar tecnicamente e operacionalmente no trabalho. Terceiro, quem é da área de planejamento ou operacional, ele tem que saber trabalhar com a planilha Excel, mas ele tem que pôr o pé no barro, porque o pé no barro ele vai lhe dar uma quantidade de informações muito grande para que ele, no escritório, no conforto do ar-condicionado, ele possa fazer planejamentos de longo prazo, médio prazo ou operacionais. Então, essa vivência de campo, eu considero muito importante ele ter para que ele possa, no dia a dia, né? Dia a dia, para que ele possa voltar para o escritório e fazer um planejamento. Um outro ponto é a dedicação mesmo. Nada cai do céu, você tem que trabalhar dia a dia, construir a sua carreira profissional diariamente. E como dizia o famoso técnico e jogador de futebol Oswaldo Brandão, quem pede tem preferência, quem se desloca recebe. Ou seja, todo atacante quer a bola. Se ele não sair atrás do zagueiro, usando uma terminologia de futebol que boa parte das pessoas entendem, se ele não sair atrás do zagueiro, ele não recebe a bola. Então, nada cai do céu. Você tem que batalhar mesmo, fazer trabalho em equipe, fazer parcerias, e é suor no dia a dia. E ter uma resiliência grande, né? Ou seja, no dia que você cair, tiver um problema, volta no dia seguinte para o escritório ou para a fazenda e começa o baile de novo, né? Então, essa resiliência de saber levantar a poeira e voltar no dia seguinte com a mesma motivação que você estava no dia anterior é muito importante.